Who are we? Quem nos tá é ora. We should be someone. Nós mesmo tá gente. We should be a worshipper. Nós mesmo tá adorador. You don't just come to do worship. Bota bem assim. Adoração. You are created as a worship. Pero vamos a crear como adorador. God equipped you. Dios ha equipado. With everything you need. Tudo posto para te mestre. To worship. Para adorar. And when you know. Adoro você. That you are equipped. Como agora equipado. When you know. Ora você. That you are a real worshipper. Como em verdade bota adorador real. Created worshipper. Adorador criar. You approach the presence of God in a different way. Bota acerca a presença de Deus de uma maneira diferente. Because it doesn't matter that you have a good voice. Mas onde importa se tem um bom voz? You are a worshipper. Bota adorador. So no matter whether your voice crack or not, seja como voz está crack. You are a worshipper. Bota adorador. It's not about a voice. Não está tocando de voz. It's about a worship. Tocando de adoração. If you don't know how to dance, se você não está com babalha, you are not worried. Você nem preocupado. Because you are not doing a dance. Você agora não está fazendo o baile. You are being the dance. Ah, você mestre baile. You are a worshipper. Você adorador. You are created to dance. Você foi criado para bailar. And whether your leg go like this or like this, ou se você pia vai arriba ou vai para trás, it doesn't matter. Esse não está importante. You are worshiping. Bota adorando. And that is what you are equipped to. Ando percebo agora equipado para borracitar. You are a worshipper. Bota adorador. You are created to be a reflection of His glory. Bota agora criado para botar reflexão de sua glória. You are created to be a reflection of His glory. Agora criado para botar reflexão de sua glória. On this earth. Aqui no mundo. To be a mirror. Para botar spill. A mirror image of God. Spill imagem de Deus. That when people see you, por exemplo, na mirab, they see I am. Na tamira é sumo que está. They see I am. Na tamira é sumo que está. Because that's what lives in you. Você é seita bem, amém. You are a worshipper. Botão adorador. You are.